a todos que acompanham a programação da Record Bahia. Boa noite a todos da Bahia que estão acompanhando aqui os festejos juninos. Já começa agora ao pé da fogueira para você, para toda a Bahia, mostrando os festejos juninos em Camaçari, na região metropolitana de Salvador. E hoje uma noite especial, a última noite de forró aqui em Camaçari, portanto, uma noite muito especial. Uma programação cheia de atrações aqui para você. Até agora já foram mais de 40 atrações nos 3 dias de festa. E nesse momento, no palco, dando lugar ao forró, a música sertaneja, com o grupo, com a dupla sertaneja Fernando e Sorocaba. Eles que vieram do estado do Paraná para fazer essa festa aqui. Nesse momento, uma música romântica para os casais apaixonados aqui de Camaçari, na região metropolitana. Vamos acompanhar um pouquinho do show. Não puedo mais. Quero ouvir só a voz de vocês agora, Camaçari, vem. Lindo demais. Volta logo pra São Paulo. Você. Bonito. Não puedo mais. Mi coração tá doendo aqui na solidão. Ou eu vou pra Madrid. Aí, Fernando e Sorocaba fazendo a festa aí dos forrozeiros aqui em Camaçari. Mas a gente está no palco principal, vamos saber como é que tá a folia lá com Juliana Amaral no Carramanchão. Juliana, muito forró por aí, muito boa noite. Boa noite, Juca. Boa noite a você que acompanha essa última noite de transmissão de Ao Pé da Fogueira, esse nosso programa especial de festas juninas da Record Bahia. Eu estou aqui sim, Juca, no Carramanchão, como todas as noites. E nesse momento, a gente acompanha a apresentação especial da quadrilha Forró Quentão, a quadrilha que ganhou ontem, e você vai acompanhar aí a animação de uma quadrilha que representa a cidade de Camaçari, que é polo industrial, mas mostra também o lado cultural, com muitas manifestações artísticas. Essa quadrilha ganhou no concurso ontem e hoje se reapresenta para todo mundo aqui para assistir um pedacinho aí. É isso aí, Juca. Daqui a pouquinho a gente volta com mais novidades aqui do Carramanchão. É com você. Ok, Juliana, muito obrigado. Juliana Amaral mostrando aí o festejo junino tradicional, São as quadrilhas juninas que brilham nas noites do Nordeste, nas noites de São João do Nordeste. E agora a gente vai para uma outra cidade, a gente vai para São Francisco do Conde, onde está Diego Barros. Diego, muito boa noite. Como é que tá aí a programação? Muito forró. Você já dançou forró hoje, Diego? Boa noite, Juca. Boa noite para você que está acompanhando Ao Pé da Fogueira aqui na Record Bahia. Muita festa aqui em São Francisco do Conde, no famoso Arraiá do Chico. Neste momento, o Michel Teló está no palco, acabou de entrar no palco fazendo um mega show. 50 mil pessoas estão acompanhando. Vamos ouvir um pouco agora, Juca. Do que você tem medo? Consome um brinquedo que pode se quebrar. Ter algum motivo por não estar contigo. Quero saber se você tem um novo amigo que ama você como eu te amei e que também vai te proteger e te dar o que eu te dei. Por isso, me desgrace, me odeie.
E aí, vamos mexer, moçada? A mãozinha pra cima da palma da mão, vai, tchau, tchau, tchau. A nossa vida não é brincadeira. Chegar em casa na segunda-feira, depois de mais final de semana, cantando e zoando na bebedeira. Eu tô na rua, tô sem fazer nada, e resolvi mexer com a mulherada. Liguei pra ela, não atendeu. A turma não dá mais, agora é de amigo meu. Vamos cantando assim, ó. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei viagem. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, vem, vem, mulherada. Vamos ligar, mulher. A Carolzinha do segundo ano diz que tá tarde, tá estudando. A Daniela tá namorando e a Fernanda tá cobrando. Mandei mensagem pra Gabriela, mas ela gosta da Isabela. Fazer o que? Sair, turma? Quem vai mexer, joga a mão pra cima, na palma da mão. Vamos cantando comigo assim, ó. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e ninguém viaja. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, vem, vem, mulher. A Juliana desapareceu, não sei se foi pra luz nem aonde se meteu. Mas se ela não tá, ninguém sabe onde tá. Já tô quase desistindo, alguém pode me ajudar? Alô? Oi, Rê, tudo bem? É o Michel. Oi, Michel. Saudade. Ô, Rê, vem aqui pra São Francisco do Conde, vem. Forró do Chico pega fogo, vamos junto! Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei viagem. Vamos mexer, tô aqui de uma balada. Cachaça que não falta, vem, vem, mulher. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei viagem. Vamos mexer, tô aqui de uma balada. Cachaça que não falta, vem, vem, mulherada. Vamos mexer. Como é que é? Vamos mexer, tô aqui de uma balada. Você voar. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei viagem. Vamos mexer, tô a fim de uma balada. Cachaça que não falta, vem, vem, mulherada. Coisa boa, hein? Olha, quem vai mexer hoje, levanta a mão e faz barulho aí, vá! Excelente. Eu sei, a gente tá na época de São João, no forró do Chico, mas eu gostaria de saber quem aqui gosta de música sertaneja, aí levanta a mão. Vou pegar minha sanfona pra gente cantar as modas sertanejas aqui. E quero ver se a galera canta junto comigo. Quero ver se vocês sabem cantar isso aqui, hein? Vamos junto assim, ó. Vamos lá. De que me adianta? Adeus, Paulistinha. Aí sim, lá. Pelas madrugadas, quando na passarada, nossa namorada começa a cantar com satisfação, abre um vão, cantando estradão, sai a galopar, e vou escutando o galo berrando, o sabiá cantando no jeito de baú. Já telegramei e já me cansei de tanto sofrer. Essa madrugada está aí de partida, pra tua querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o rio piando no escurecer. A lua prateada, lá da estrada, a relva molhada, beijando envelhecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci e lá quero morrer.
Agora a gente vai lá para baixo. Matheus Borges, o que é que tá acontecendo por aí? Ei, Diego, aqui, ó.